Barão da América, direto de Nova York. Hora de conversar com o Eduardo Barão, direto da cidade que não dorme jamais. Barão, hoje é dia 25 de novembro e hoje é o dia... Deixa eu abrir a porta aqui da quinta série. Vamos lá, pessoal, pode entrar. Todo mundo sentadinho, muito bem. Hoje é dia do perdão do Peru. Que comecem as piadas. Ô Barão, o seu vai pedir? O seu vai pedir perdão? Aqui em casa, Megali, bom dia para você, para Carla, para Sheila. O Peru pede perdão todo dia, praticamente, né? Porque sabe como é que é, né? A idade chega, o meu história. Vai pedir, o meu vai pedir por inatividade. É complicado, rapaz, é um momento difícil da vida. É um momento difícil. Para explicar pro ouvinte da Band News FM, né? Tivemos ontem na Casa Branca, né, uma cerimônia tradicional aqui nos Estados Unidos, que é o dia do perdão do Peru. Por causa do Dia de Graças, né, o peru é a ave preferida, é a grande refeição dos americanos. O Dia de Graças, celebrado amanhã, é disparado, o feriado mais comemorado aqui nos Estados Unidos. Comemora muito mais do que Natal, muito mais do que Réveillon. E o peru é, digamos, a principal refeição nessa data, né? Então eles vão lá, assam o peru e é, sem dúvida nenhuma, uma confraternização que esse ano vai ser diferente por causa da pandemia de coronavírus. Há um pedido para as pessoas não se aglomerarem, né? Normalmente muitas pessoas se unem, famílias, amigos, né? Esse ano vai ser um pouco diferente. E ontem o presidente Donald Trump acabou dando o perdão para o peru, que é uma cerimônia tradicional na Casa Branca. A gente está vendo algumas imagens justamente dessa data importante. São dois perus que não são mortos, não são sacrificados, né? E eles são levados para um zoológico na Califórnia. Eu não sei o que o peru fez de errado, viu, Megali? Mas, enfim, recebeu ontem o perdão do presidente. Tem uma foto maravilhosa do perfil do peru e do presidente, que os dois acabam se parecendo um pouco. O Trump está acima do peso, né? Aquela papada, né? Não que esteja muito diferente, mas, enfim, o fotógrafo foi muito feliz em fazer a foto do peru e do Trump, um ao lado do outro, de perfil, ficaram bem parecidos. Cara, esse peru é enorme, né? Tava falando fora do ar, ele é obsceno de tão grande. Não é? É sério, é um peru muito grande. Não provoca o menino de quinta série que existe dentro de mim, cara. Não faça aí. Agora, tem um cara, vocês já viram um artista? Procura aí, Sheila. Eu e o Google. O cara que faz, ele faz... Tiago, tenta aí. É o cara que faz o rosto do Trump, ele faz esculturas de Donald Trump usando frios. É verdade, usando presunto fatiado, queijo, peito de peru... Blanquê não vai poder usar, né? Rosbife, ele pega uns frios e de alguma maneira ele consegue montar um Donald Trump. Ele faz vários Donald Trump. Donald Trump falando, Donald Trump gritando, Donald Trump pensativo. A gente vai encontrar. Ô, Barão, como é que tá aí o processo de transição de poder? O Biden já tá podendo frequentar a Casa Branca? Não pode frequentar a Casa Branca ainda, Megali, mas ele teve acesso já desde ontem à sua equipe de transição, a todos os órgãos do governo, agências. Então, ontem já começou a saber exatamente todas as informações, principalmente relacionadas à segurança, né, e também ao coronavírus aqui no país. Mas o que chamou a atenção ontem, Megali, foi a Bolsa aqui de Nova York, que depois de 124 anos atingiu o maior nível da história. Passou dos 30 mil pontos, alguns motivos, não só um apenas, né? Essa transição agora oficial, sem mais nenhum impasse na política. Também a possibilidade de maior incentivo do governo, durante o governo Biden. Algumas indicações agradaram o mercado. E também a possibilidade de liberação da vacina. Então foi um dia de enorme euforia aqui no mercado financeiro, com esse índice sendo batido, maior índice da história do Dow Jones, 30 mil pontos por aqui. Eu fiquei feliz, meu galera. Eu sei que você tem alguns investimentos aqui em Nova York, você, a Sheila e a Carla, então podem comemorar. Meu investimento é você, Barão. quando você estiver rico, eu vou dormir no quarto de visitas aí. Beijo pra você, meu irmão. Até mais. Eu vou folgar dois dias, eu vou participar da Ação de Graças, não vou comer peru, porque em casa todo mundo é vegano, né? Mas eu volto na segunda-feira e mais tarde no Bandeirantes. Todo mundo? Isso é novidade, a Michelle, eu sabia, os meninos. Eu agora, digamos que eu tenho que ir na maré, né? Eu ainda não sou, não, mas vai ter peru vegano aqui em casa, nesse Ação de Graças. Caramba, peru vegano. Depois você conta. Beijo, Barão. Até mais tarde. Até mais, valeu.